Bom dia, pessoal. Bem-vindos a mais essa edição do Conhecer TI. Então, aí é um programa que foi concebido aí pela equipe, o Conhecer TI, né, lá pela equipe da SGI no ano passado, em resposta a uma questão do clima, né, sempre lembrando aí que era da agência conhecer mais as soluções que existem, as discussões que estão tendo, ferramentas e projetos e tudo mais aí relacionados à área de TI, e tentar aproximar isso aí dos usuários de tecnologia da informação aqui da agência, né? E tem tido uma recepção muito boa, e começamos a evoluir isso aí mais. Essa edição atual, a sugestão do tema aí foi da SGE, e o próprio convite do palestrante também, né? O senhor Eric Musart, decorei de segundo nome aí, Eric Musart, do TCU, foi um contato feito pela Kátia, lá da SGE, num evento que teve lá no TCU, e de um tema, né, que é de interesse da casa, e já há iniciativas, né, nas áreas de negócio, que é a inteligência artificial. Então a gente tem hoje, a gente tem estudos lá na SGI. Já tem alguns projetos do PDTI que a gente tem a intenção de utilizar Deep Learning e, posteriormente, inteligência artificial. E tem algumas áreas, como a SMA, a SPE, que já tem trabalhado nisso. Então, a ideia aqui é a gente, vamos dizer, começar a agregar mais o grupo que está discutindo esse tema e trazer uma experiência aí de fora que o TCU está tendo lá, de ter um grupo discutindo esse assunto, de evoluir nele, né? E a casa conhecer essa ação lá e começar a integrar, fazer parte, né, que é uma rede, é um grupo de discussão, e o Ricardo Marques mesmo, o Daniel, aí tem feito questão de frisar assim, olha, a gente quer estar junto, porque tem a questão do anel digital aí que está amarrada lá, a iniciativa lá na SGE, e a gente quer avançar nessa questão de tornar a agência cada vez mais digital, né, fazer a transformação, ir ao encontro das políticas aí públicas que estão sendo conduzidas, principalmente pelo Ministério da Economia, né, no sentido de facilitar qual é o resultado final de tudo isso, né? A gente está falando do meio, né? Isso aqui é aprendizado profundo, inteligência artificial é só o meio para chegar ao fim, que é melhor atender a sociedade. Tá? Então, a gente quer melhorar isso aí, quer melhorar a eficiência, que é melhorar assim, a qualidade do serviço, a rapidez, né, com que a gente entrega a resposta à sociedade. E a inteligência artificial hoje é uma, vamos dizer assim, é uma tecnologia que está aí, que a gente não pode fugir dela. Tá? Sem ela, a gente não vai conseguir ter perna suficiente, ter braço suficiente para conseguir responder às demandas cada vez crescentes e mais urgentes da sociedade. Então, assim, sem mais delongas, eu não sei se o Daniel quer fazer alguma... Tranquilo? Vai fazer uma palavra aí o Daniel. Tá, bom dia e bem-vindos. Obrigado pela presença. Então, o Eric Musart foi encontrado pela Kátia, pela Flávia, né, nessa nossa busca pelo Anel Digital, que é um projeto de a gente realmente transformar a nossa agência em uma agência bem digital, né? Então, os nossos documentos seriam utilizados realmente para gerarem informação, dados, e com isso a gente utilizar para construir jurisprudências e construir uma série de outras ações que são possíveis e às vezes não imaginadas ainda pelo nosso grupo, né? Então, nas discussões que a gente tem tido nesse sentido, conversamos aqui com algumas áreas dentro da agência. A SMA tem algumas iniciativas isoladas no sentido de usar inteligência artificial, a SPE também. Então, a proposta foi também motivar as pessoas das outras áreas a ouvirem um pouco e, de repente, identificarem necessidades que ainda não estão mapeadas no radar, né? Vou apresentar rapidamente o Eric. Ele é auditor TCU, palestrante e ministra curso no âmbito do grupo Deep Learning BSB. Esse grupo é formado por estudantes especialistas da administração pública, universidade e setor privado. E acredito que a interação em um grupo amigável e aberto a novas ideias, somado a contribuições de cada um, representa mais do que a soma de contribuições individuais. Então, eles desenvolvem, treinam técnicas de programação e realizam experimentos sempre guiados por renomado centro de pesquisa em inteligência artificial. Um cara entusiasta do assunto, extremamente dinâmico, e ele realmente consegue motivar
quem escuta ele a prestar um pouquinho mais de atenção nas coisas que ele está falando, porque são realmente importantes. Então, obrigado aí pela presença, eu vou passar a palavra para você. Bom, pessoal, bom dia. Então, rapaz, vocês já estarem aqui comprova que vocês já têm um interesse básico pelo tema, né? E a minha função aqui vai ser detalhar o que está sendo feito interessante de IA, de forma que vocês transformem esse interesse básico como uma paixão que queiram mergulhar, aprofundar-se e, pelo menos, utilizar os desdobramentos recentes de IA e talvez até contribuir diretamente no seu desenvolvimento. Então, a ressalva formal que estou aqui apresentando é uma visão própria minha, não representa nenhum posicionamento oficial do TCU. Então, os nossos objetivos, a gente vai tentar apresentar as bases de Deep Learning, de tal forma que vocês tenham alguma ideia do que se trata, mas isso vai ser de forma bem superficial. Eventualmente, a gente pode aprofundar isso depois na parte das perguntas. Vamos descrever um monte de exemplos, que eu acho que a forma mais fácil de convencer alguém de que alguma coisa é relevante é mostrar os exemplos do que está sendo feito. E o objetivo é levar o pessoal que é técnico a mergulhar no assunto e o pessoal que é mais negocial a tentar patrocinar projetos de uso dessa tecnologia. Então, a estrutura inicial dessa apresentação é gigantesca, era algo para mais de 3 horas. Aí fizemos um recorte drástico, mantendo só um pouquinho de visão geral da IA, um grande foco em NLP e, finalmente, como desenvolver essas competências em IA. E aí vamos pular a parte de visão computacional, aprendizado por reforço, usos questionáveis de IA e a parte de relevância econômica. Mas aí, se nas perguntas, ao fim dessa parte de mais ou menos uma hora, vocês tiverem interesse em aprofundar algum desses temas, a gente pode depois voltar, que o conteúdo está aqui. Bom, então, inteligência artificial abrange um monte de sub-áreas. A gente vê isso como um todo e considera que é fazer com que a máquina tenha um comportamento próximo daquilo que você espera de uma pessoa. Mas se for analisá-lo, tem vários subcomponentes dentro dela, como a parte de lógica, compreensão, consciência de si, aprendizado, conhecimento emocional, raciocínio, planejamento, criatividade, resolução de problemas e vários outros. O que tem é que nós estamos acostumados a ver esse pacote completo de funcionalidades na mesma entidade, que é uma pessoa. Mas quando você vai desenvolver isso de forma artificial, você vê que cada um desses elementos pode ser emulado, gerado artificialmente, de uma forma parcialmente independente dos demais. Você pode ter um mecanismo que funciona muito bem para a lógica, mas que, obviamente, não tem consciência de si. Você pode ter um que faz muito aprendizado, e a gente vai entrar em detalhes do que é o aprendizado, mas que não teria, por exemplo, criatividade. Mas cada um desses elementos está sendo abordado pela essa área de inteligência artificial e está tendo resultados assim, muito interessantes em cada um deles. Obviamente, na combinação deles é que a coisa fica realmente fantástica. Então, na parte IA tradicional, bom, isso aqui é a bíblia da IA. Quem estudou computação na faculdade e fez uma disciplina de IA, muito provavelmente deve ter usado esse livro. É o do Stuart Russell e o Peter Norvig. É o livro mais usado em IA. E se pega na estrutura dele, seria a parte tradicional da IA, que entra resolução de problema, a parte de raciocínio e representação de conhecimento, a parte de conhecimento incerto, probabilístico e raciocínio. E o foco principal dessa apresentação vai ser sobre essa parte de aprendizado. Essa área, sub-área, que teve os resultados mais incríveis nos últimos 6-7 anos, e, sobretudo, aqui nos últimos 2 anos. E vamos estar fazendo, uma interseção entre a parte de aprendizado e essa parte de processamento de linguagem natural, que vai ser o recorte dessa apresentação. Bom, então, IA. O que é IA? Né? Tem várias possíveis definições, como eu achei botando propriedades delas. Mas, essencialmente, há uma percepção de que se a máquina faz algo que te surpreende, que você acha que ela não era capaz de fazer, isso aqui, em geral, é considerado IA. Assim que você começa a entender como isso é feito e funciona de uma forma sistemática, deixa de ser IA e passa a ser engenharia de software, torna-se algo mais comum. E também tem muito um aspecto de hype em relação ao IA. Falei para vocês, tem resultados fantásticos sendo realizados, mas também tem expectativas totalmente desarrazoadas. E aí, nessa mistura entre resultados incríveis e expectativas desarrazoadas, fica uma incerteza em relação ao quão relevantes são os resultados que estão sendo feitos. Então, aí a brincadeira é isso, né? Quando é num PowerPoint como esse,
Normalmente é IA, é o termo mais hype. Quando é um negócio mais sério, fala-se machine learning, e aí é usando linguagem de programação. Bom, e aí tem... A parte de IA já é antiga, considero que essa área foi fundada nos anos 50, e tem todas aquelas áreas sub-áreas que eu falei para vocês. Dentro dessa área, começou a ter uma predominância da parte de aprendizado automático, machine learning. E dentro do aprendizado tem essa parte específica de deep learning, que seria treinamento de redes neurais profundas. Praticamente todos os resultados mais surpreendentes que estão sendo produzidos recentemente estão sendo desenvolvidos nessa sub-área. E aí o recorte dessa apresentação vai ser todo utilizando deep learning. Bom, agora, por que isso é importante? A ideia é que em 2012 houve um fato que surpreendeu os pesquisadores. Houve um ganho de desempenho numa área muito além do esperado. E tudo isso tem a ver com essa competição chamada ImageNet. ImageNet é uma mega competição de visão computacional, ou seja, ensinar a máquina a ver. Todo mundo aqui tira fotos digitais. Você consegue pegar do mundo real uma representação que é aquela foto. Mas é fácil você ter uma foto, você passar a foto no computador. Mas é difícil você ensinar o computador a ver a foto. Você já sabia o que tem na foto, a reconhecer os objetos que estão na foto, a localizar onde os objetos estão, a entender o que está acontecendo que a foto retrata. Tudo isso é muito complexo. E parte desse problema foi abordado nessa competição chamada ImageNet. Então, o que ela consiste? Ela tem 1,2 milhão de imagens em 1000 categorias diferentes. Então, cada imagem, basicamente, ela tem um objeto principal. Por exemplo, aqui é um objeto de a parte da frente de um carro. Aqui é uma foto de um navio de container. Então, todas essas fotos, esses 1,2 milhões de imagens, elas estão rotuladas, ou seja, tem um nome associado a essa foto, que é uma dessas 1000 categorias de objetos. Isso aqui tem a foto e tem a categoria leopardo. Você vê que são categorias relativamente finas, né? Bem diversificadas. E aí o objetivo da competição é: eu te dou, então, 1,2 milhões de imagens rotuladas, e depois eu te dou 100 mil imagens não rotuladas. E o seu algoritmo, ele tem que aprender com as imagens rotuladas, a fazer a visão e o reconhecimento desses padrões, para depois, quando tiver essas 100 mil imagens, obviamente, diferente das 1 milhão e 200 outras, conseguir prever o rótulo dela. Ou seja, ele faz uma classificação do objeto que está na imagem com base no aprendizado dele. Esse é o fundamental do machine learning. Você não diz para a máquina, olha, veja se tem orelha pontiaguda. Não. Você dá um monte de exemplos. E os exemplos servem de tutor para a máquina do que ela tem que procurar na imagem para conseguir classificar aquele objeto. Então, é aqui você vê, por exemplo, os resultados. Por exemplo, esse aqui, o primeiro resultado sugerido pelo algoritmo era leopardo com essa probabilidade. Aí depois vinha jaguar, chitá, snow leopard e gato egípcio. E com a probabilidade de cada um. Ou seja, inicialmente a competição era baseada em você sugere as 5 categorias mais prováveis para aquela imagem. E você considera que você acertou se uma das 5 categorias é a boa. Mas isso continuou melhorando e agora a gente já consegue acertar já a primeira categoria. Bom, e aqui vem o gráfico do desempenho nessa competição. Essa competição começou acho que em 2008 ou 2007. E ano a ano havia uma leve melhora no desempenho. Aí em 2010 você tinha essas diversas equipes. Isso aqui é a taxa de erro. Você já estava mais ou menos uns 30% de erro. Aí em 2011 um leve melhora, sei lá, 27% de erro. E aí, em 2012, teve esse salto, em que teve uma equipe que, pela primeira vez, utilizou algoritmos de visão computacional baseados em deep learning. E esse deu esse salto esse gigantesco. Foi até um problema para eles, que eles tiveram que convencer a equipe julgadora que os exemplos deles eram honestos, que eles não tinham trapaceado tendo acesso às 100 mil imagens secretas. Porque foi muito maior do que o esperado, o ganho, né, de desempenho. Já no ano seguinte, praticamente todo mundo estava usando deep learning, mas o ganho continuou sendo significativo. Nos anos subsequentes, continuou todo mundo usando só deep learning, tornou-se a técnica dominante para essa área, e os resultados continuaram sendo significativamente melhores ano a ano. E aqui tem um ganho de desempenho ao longo do tempo. Aqui você tem o nível de acurácia que seres humanos têm.
As categorias nesse dataset são bastante sutis. Às vezes você tem raças de cachorro. E o humano que escolher para nos representar, ele às vezes não consegue distinguir muito bem algumas categorias específicas desse dataset. Aí a taxa de erro dele é de 5%. Essa taxa de erro foi atingida em 2015, superada em 2016, e a competição foi praticamente parada agora, porque o problema considera-se resolvido. A taxa de erro agora está extremamente baixa. Para os top 5, eu acho que está em menos de 1%, acho que 0,5%. E para o top 1, ou seja, a melhor indicação, já está em menos de 2% ou 3% de erro. Ou seja, já passou-se a problemas mais difíceis. Esse daqui considera-se basicamente resolvido. Agora, por que isso é importante? Quer dizer, vai mudar a sua vida que um monte de cientistas da computação consigam gerar um algoritmo de visão naquele dado ImageNet com erro zero? Provavelmente não. O que torna essa competição relevante é que eles conseguiram mostrar que ela é geral. Ou seja, existe uma técnica de transferência do aprendizado que resulta da competição. Ou seja, você cria uma rede neural para ser muito boa em classificar os objetos daquela competição. Mas essa rede treinada, ela aprendeu muito mais do que apenas classificar aquelas 1000 categorias. Ela aprendeu a ver. Então você consegue utilizar essa rede que aprendeu a ver e adaptá-la para um novo problema em que você quer que ela veja coisas que sejam relevantes para você. Ou seja, você pode ter, por exemplo, um desafio que seria, por exemplo, sei lá, reconhecer cédulas falsas. Cédula falsa brasileira, sobretudo, não está nesse dataset da competição ImageNet. Mas então você pega essa rede que já foi treinada em ver e você passa para ela um monte de exemplos de cédulas falsas e cédulas verdadeiras. E toda a arquitetura dela, já treinada para o desafio geral de visualização, é reaproveitado e só precisa fazer um treinamento, um ajuste fino daqueles parâmetros da rede para o conjunto de dados que te interessa. E você pega carona na capacidade da rede que ela já tinha de ver e você ajusta ela para ver os objetos que te interessam. E aí, com um conjunto pequeno de dados, ou seja, poucos exemplos de cédulas rotuladas como falsas ou verdadeiras, aquela rede que já sabia ver começa a ter um ótimo desempenho nessa nova tarefa que você submeteu para ela. Ou seja, esse é o grande pulo, o salto do gato do Deep Learning, é você treina uma rede com um conjunto gigantesco de dados rotulados para uma tarefa geral, e depois você aproveita a rede treinada para uma nova tarefa que essa sim te interessa. E aí vamos ver vários desdobramentos, várias aplicações que sim afetam a vida de todos nós. Bom, agora já vou pular diretamente para NLP, processamento de linguagem natural. Então, a gente fala linguagem natural porque são línguas que são usadas por nós para comunicação e que evoluíram historicamente para se ajustar à forma como nós interagimos e às características do nosso cérebro. Ou seja, você tem outras línguas sintéticas que têm uma série de facilidades em relação às línguas naturais. As dificuldades das línguas naturais é a ideia de ambiguidade, sinônimos, conhecimento sobre o mundo, modelo de mente do interlocutor, ou seja, você consegue entender como a outra pessoa pensa e você já fala em função disso. Empatia e bom senso. Tudo isso torna o problema de ensinar as máquinas a entender linguagem e ser capaz de utilizar linguagem com pessoas extremamente difícil. É muito mais difícil, inclusive, que a própria visão computacional. Tanto é que o pai da IA, chamado Alan Turing, ele sugeriu a capacidade de interagir com um ser humano, fazendo-se passar por um outro ser humano, como sendo um teste básico de inteligência artificial. Em vez de dizer o que é inteligência artificial, ele parte do princípio da funcionalidade. Se uma máquina consegue conversar com você e você acredita que está falando com outra pessoa, então, para todos os propósitos, aquilo ali é inteligente. Ou seja, é basicamente, se ela é capaz de te enganar, você não tem como dizer que ela não seja inteligente. Qualquer que seja o mecanismo que ela utilizou para te enganar. E, bom, as aplicações de NLP são extremamente diversas. Temos tradução, análise de sentimento, que eu vou entrar mais em detalhes, perguntas e resposta a perguntas, reconhecimento de entidades, ou seja, dentro de um texto, saber o que é o nome de uma pessoa, o que é o nome de uma empresa, o que é um CPF, o que é, por exemplo, um determinado objeto? O que é um verbo que relaciona uma pessoa a uma ação? Coisas desse tipo. Sumarização automática, ou seja, fazer resumos. Reconhecimento de voz, ou seja, seria uma IA que estaria
ouvindo o que estou falando agora e transcrevendo, você viria o texto gerado pelo que estou dizendo. É, chatbots, ou seja, interação com pessoas, assistentes digitais, compreensão de comandos e execução dos comandos que você passa para ela, classificação automática de textos, transferência de estilo. Tudo isso eu vou entrar em mais em detalhes, mas só para vocês terem uma ideia do amplo escopo de aplicações. Bom, aqui é um pequeno esquema para ver as diversas áreas em que o NLP atua. Então, você tem a parte inicial, que poderia ser a captura do sinal onde está a linguagem, que nesse caso aqui é algo falado. Ou seja, você tem, eu estou falando aqui no microfone, o microfone captura a minha voz. Aí, um passo normal, tradicional para fazê-lo, é a partir da voz capturada, você transforma isso em texto. Você tem um primeiro processamento, que é a transcrição do que está sendo dito. Depois você tem um segundo, que é a partir do texto, você tenta fazer uma representação do que o conteúdo semântico daquele texto. Ou seja, o que, é que está sendo dito naquele texto. É a mesma coisa que a ideia da foto. A foto é uma representação física, um conjunto de pixels que representa o mundo. Mas a partir da foto, você não tem uma compreensão do que está dentro da foto. Saber que, por exemplo, quando eu tiro uma foto aqui de vocês, que todos esses pixelzinhos associados a essa imagem representam pessoas, é um desafio de visão computacional. Da mesma forma, quando eu passo um texto, é um conjunto de caracteres. Eu preciso transformar esse conjunto de caracteres em uma representação semântica do que está sendo dito naquele texto. Aí, se, por exemplo, eu estou falando aqui de pessoas, ele tem que entender o que é uma pessoa. Quais são os atributos de uma pessoa, o que é que se espera que uma pessoa possa fazer dentro de um texto. Essa é a parte de compreensão da linguagem. Finalmente, você tem a parte da representação interna da compreensão da linguagem, você tem a parte de geração da linguagem. Se, por exemplo, ele entendeu que eu falei de pessoas que estão numa sala, eu posso dizer para ele agora, gere-me textos que descrevam o que é que pessoas podem fazer dentro de uma sala. E aí ele vai gerar uma sequência de caracteres correspondendo a novo texto que tem que ter uma semântica associada ao que as pessoas fazem na sala. E, finalmente, você tem a geração, a partir desse texto, a geração de voz. Ou seja, você vai ter uma máquina que vai ler esse texto produzindo a voz que nós estamos acostumados a associar à linguagem. Então, essas duas partes, a parte 1 e a parte 5, já funcionam tremendamente bem. Você tem uma taxa de erro na transcrição de fala humana em algoritmos no estado da arte que é muitíssimo baixa. Você tem, inclusive, laboratórios que pegam, por exemplo, conversas telefônicas, eles adicionam ruído. Eles põem, por exemplo, uma gravação de duas pessoas conversando no telefone, e eles adicionam o ruído de uma discoteca, ou o ruído de uma britadeira, ou o ruído de uma festa, ou um monte de outras pessoas conversando em torno. Eles adicionam esse ruído e fazem a máquina fazer uma filtragem inteligente que retira apenas o sinal da conversa entre as pessoas. E aí o interlocutor escuta você falando como se você estivesse num ambiente silencioso. E a parte de síntese também está bem impressionante. Você tem hoje vozes robóticas que conseguem enganar mais 70% da população. Ou seja, você tem algoritmos que leem um texto com a qualidade de voz que a maior parte das pessoas não é capaz de distingui-lo de uma voz humana. Isso é o que está em laboratório. É o que está chegando nos próximos meses e anos para produtos comerciais. E vamos estar nos focando aqui nessas duas partes, são as partes mais interessantes e desafiadoras, que é como, a partir de texto, entender o significado do que está contido lá dentro e como, a partir de um significado, gerar novo texto. Além de que esse esquema aqui é o esquema tradicional geral, mas já tem demonstrações que mostram como você consegue fazer um pulo em que você parte da voz e você já gera diretamente voz, tendo passado por uma representação interna de compreensão, sem passar por transcrição. Um exemplo, por exemplo, tem aplicações que fazem tradução, em que elas pegam a voz do interlocutor falando em português, e ele já gera automaticamente a voz em inglês, sem ter passado por nenhuma etapa de texto antes. Ele já faz um mapeamento, voz em português para voz em inglês. Mas esse ainda não é o estado da arte. O estado da arte para a tradução ainda é passa para o texto, traduz o texto, sintetiza uma nova voz com base no texto. Bom, e agora, por que eu falei do ImageNet agora há pouco?
é que estamos agora, nesses últimos 2 anos, vivendo um momento ImageNet. Da mesma forma como o ImageNet revolucionou o que era possível de ser feito com visão computacional, nesses últimos 2 anos está acontecendo com o NLP. Já tendo um salto qualitativo tremendo em termos de desempenho das subtarefas associadas ao NLP, e está tendo essa ideia de transferência de aprendizado. Ou seja, você cria um algoritmo, uma base gigantesca de texto, e esse algoritmo, ele aprendeu a linguagem humana para aquela língua, naquele corpus de texto. E aí depois você utiliza esse algoritmo já treinado para a sua tarefa específica, que pode ser um subconjunto específico de textos. Ou seja, por exemplo, você treina um algoritmo para entender português com a base na Wikipedia. Você pega toda a Wikipedia em português, treina esse algoritmo, ele aprende a base de como falar português. Aí depois você tem um problema, sei lá, de classificação de peças da ANEEL. Aí você pega um monte de documentos da ANEEL e faz o ajuste fino daquela rede para aquele documento. Ou seja, ele vai aprender o estilo de português que a ANEEL fala. Ou seja, as palavras específicas e as relações entre as palavras específicas do juridiquês mais burocrático da linguagem administrativa. E aí esse segundo modelo já vai ser treinado para as suas necessidades específicas. E aí você usa esse segundo modelo para uma tarefa específica, como, por exemplo, classificação de documentos ou sumarização. E então, nos últimos 2 anos, praticamente começou aqui início de 2018 e tornou-se realmente muito intenso no fim de 2018 e início de 2019, você está tendo uma sucessão de modelos que estão quebrando o estado da arte anterior, gerando saltos significativos no desempenho de um monte de outras tarefas associadas à NLP. Eu vou entrar nos detalhes. Então, o que mais vamos falar é esse BERT, que foi mais significativo, mas já vemos que o desempenho dele já foi ultrapassado por vários outros algoritmos. Se você olhar nos detalhes, assim, o curso que a gente acompanha da FastAI é o criador desse modelo, o LMFit. Já foi ultrapassado, mas o grande mérito dele é que ele é bastante simples, e nós conseguimos reimplementá-lo do zero. E aí treinamos ele sobre a Wikipedia em português e já o publicamos 3 semanas atrás. Então, agora eu vou começar a entrar em detalhes nas tarefas de NLP. A tecnologia em si evolui muito, mas a tarefa é mais ou menos estável. Então, descrevendo para você quais são as tarefas que os algoritmos estão sendo treinados, fica mais fácil depois vocês acompanharem os ganhos reais que os algoritmos estão tendo. Então, uma das tarefas básicas, assim, padronizadas em NLP, é classificação de texto. E uma das formas mais básicas de classificação de texto é classificar o texto de forma binária. Sim ou não, algo ou não algo. E uma das aplicações disso mais úteis é a ideia de classificação de sentimento. Ou seja, você vê se um texto ele é favorável ou contrário a alguma coisa. Você já sabe que esse é um problema bastante desafiador. Então, como é que a gente treina ele? Uma das formas de você pegar é você pega resenhas escritas por seres humanos em conjuntos de dados em que você tem algum metadado que ajude a fazer uma inferência se o texto é positivo ou é negativo. Aí você tem aqui 3 conjuntos de dados. O IMDB, que é um repositório de análise de filmes. O Yelp, que é análise de restaurantes. E a Amazon, que tem vários produtos, mas o foco é análise de livros. Ou seja, as pessoas que postam suas resenhas nessas plataformas, em geral, elas escrevem um texto livre, falando que elas bem entendem, e, frequentemente, elas põem uma nota para aquele objeto que elas estão descrevendo. Em geral, será uma nota de 1 a 5 estrelas. Então, o que você considera? Se o cara teve 1 ou 2 estrelas, você considera que o texto é crítico em relação ao objeto. Se ele teve 4 ou 5 estrelas, você considera que o texto é elogioso em relação a esse objeto. Então, você usa a resenha para tentar adivinhar qual é a avaliação que está sendo feita na resenha. Se ela é positiva, elogiosa, ou se ela é crítica, criticando o objeto, seja para filmes, restaurantes ou livros. Então, esse tipo de tarefa já está sendo feito de forma muito bem. Assim, o desempenho, vou mostrar para vocês mais à frente, já é assim, tão bom que já é perfeitamente utilizável na prática. Ou seja, se você tiver um problema que se enquadra nesse tipo de problema, ou seja, eu tenho um conjunto de avaliações feitas por usuários de algum serviço da ANEEL, e eu quero saber se essa avaliação ela é positiva ou negativa,
Se você tiver uma base de treinamento com, sei lá, é difícil estimar, mas mais de 1000 comentários feitos por pessoas que foram manualmente classificados, você diz, isso aqui é positivo, isso aqui é negativo, isso aqui é positivo, isso aqui é negativo. Se você pega um modelo desse, que já é muito bom, e você retreina ele, faz os ajustes finos com esse seu conjunto de dados relativamente pequeno, ele já vai ser capaz de fazer essa classificação para você com a taxa de acurácia muito alta. Bom, então falamos de classificação de texto. Agora vou falar de outras tarefas associadas à compreensão de texto. Uma das coisas mais surpreendentes que aconteceu mais ou menos há 1 ano e meio foi que descobriu-se que se você treina um algoritmo para uma tarefa, ele já ganha um desempenho para uma outra tarefa diferente. Ou seja, começou-se a usar uma transferência de conhecimento interno dentro do próprio algoritmo. Em vez de você ter um algoritmo especializado em fazer muito bem uma tarefa, você treina ele para fazer, isso aqui são 9 tarefas diferentes, com datasets diferentes. E em cada um desses datasets, em cada uma dessas tarefas, ele vai aprender um pouquinho mais das características da linguagem. E essa compreensão adicional que ele obteve na primeira tarefa, ele vai usá-la para melhorar o desempenho dele na segunda tarefa. Agora eu vou descrever, então, essas tarefas. Você tem, aqui são as siglas, né, dos conjuntos de dados que suportam essas tarefas. Aí, o primeiro seria reconhecer frases gramaticalmente bem formadas. Na prática, eles selecionaram vários livros e artigos de jornais bem reputados, em que você considera que o que eles escrevem é gramaticalmente perfeito. E eles pagaram pessoas para fazer uma paráfrase das frases desse artigo, introduzindo falhas gramaticais. Então, a tarefa é, dada uma frase, saber se existe ou não um erro gramatical na frase. A segunda é a análise de sentimentos, que eu já falei para vocês sobre filmes, mas também existem outros datasets, né, sobre restaurantes, livros e outras coisas. Isso daqui é a ideia de equivalência semântica entre frases. Isso aqui é explicitamente a paráfrase. Você tem um conjunto de frases, você pagou pessoas para escreverem uma frase que seja uma paráfrase da primeira, ou seja, diz a mesma coisa, mas usando palavras diferentes. E aí você pega um conjunto de frases e você diz para o algoritmo, a frase A é ou não é uma paráfrase da frase B? E aí vocês veem a complexidade de fazer isso, né? Você tem que o algoritmo conseguir entender tão bem a representação do conhecimento do que está sendo dito na frase A, que ele consiga mapear e dizer é equivalente ao que está sendo dito na frase B ou não. Depois você tem a ideia do estimativa do grau de similaridade semântica entre frases. Aí você tem, então, conjuntos de frases e pessoas que avaliaram o grau de similaridade. Pode ser uma que seria, como o caso anterior, seria similaridade perfeita, ou seja, o que a frase A e o que a frase B dizem é exatamente a mesma coisa, ou a frase B pode ser levemente diferente, ela tem um escopo um pouquinho diferente de significado, ou ela pode ser totalmente diferente. E aí tem uma estimativa do grau de similaridade. Isso é feito por seres humanos, e a tarefa da máquina é, dado duas frases, fazer uma estimativa desse grau de similaridade. Finalmente, você tem a ideia de inferência lógica entre premissa e hipótese. Você tem uma série de pessoas que construíram frases em que elas anunciam alguma coisa e depois fazem uma outra frase que pode ser ou uma decorrência lógica do conteúdo da primeira, ou pode ser uma oposição lógica ao conteúdo da primeira, ou pode estar falando alguma coisa que não tem nada a ver com o que a primeira diz. São os 3 possíveis resultados. Aí tem coisas, por exemplo... Tem o silogismo clássico, né? Todos os homens são mortais, Sócrates é um homem, consequência, Sócrates é mortal. Você consegue fazer esse tipo de coisa sem ter que formalizar a lógica. Você dá uma série de exemplos em que existem essas relações de antecedente e consequente, e o algoritmo aprende por si só como formalizar o conhecimento conteúdo presente naquelas frases para ver se existe uma consequência lógica, ou uma oposição lógica, ou a indiferença. Finalmente, a ideia de perguntas e respostas. Você tem um texto que fala alguma coisa,
e você faz uma pergunta sobre esse texto. E ele responde a sua pergunta utilizando a base de conhecimento presente no texto. Vou mostrar mais exemplos disso daqui. E, finalmente, a ideia de desambiguação de pronomes. É do tipo, eu falo alguma coisa, uma primeira frase, falando de algum objeto, e depois eu faço uma segunda frase que eu me refiro a um dos objetos enunciados na primeira frase. Eu uso um pronome. Um exemplo, eu falei que, sei lá, o João está cansado da Maria, e aí depois eu ponho, ele quer se mudar. Esse ele refere-se a João e não a Maria. Então você tem uma série de exemplos desses, e a máquina ela tem que, a partir da referência do pronome, identificar qual é o objeto ao qual aquele pronome se refere. Aí, nesse caso que eu falei para você, é relativamente simples, porque por causa do gênero, você já consegue associá-lo. Mas, às vezes, a relação é bem mais complexa. Depende daquilo que está sendo dito sobre o pronome, para poder saber qual dos objetos antecedentes melhor se encaixa naquelas propriedades escritas na frase seguinte com o pronome. E tem coisas, por exemplo, do tipo que envolve conhecimento sobre o mundo. Por exemplo, eu digo, eu quis arrumar o meu, sei lá, a minha guitarra na caixa. Não tem bom. Quis arrumar a minha guitarra na caixa, mas ela era muito grande. O que é que você entende que quem é esse ela? Refere-se à caixa ou à guitarra? Você sabe que no mundo real, para uma coisa caber na outra, a que cabe tem que ser maior do que a que está sendo cabida. Logo, eu posso dizer que não deu porque ela era muito grande, estou me referindo à guitarra. Mas se eu fizesse a mesma frase, botando, mas ela era muito pequena, aí já fica claro que, na verdade, é a caixa que eu estou falando. Vocês veem a complexidade de modelizar isso. E agora vem os resultados. Eu fiz essa apresentação um pouquinho mais reduzida, 3 semanas atrás, foi justamente quando tive contato com a Kátia e a Flávia, e 3 semanas atrás, essa tabela, ela parava aqui, nesse 3 e 4. Nessas últimas 3 semanas, surgiu 2 novos estados da arte que superaram o desempenho de compreensão do texto feito por humanos sobre essas tarefas. Eu não sei se vocês se dão conta do quão incrível isso é. Então você tem 9 tarefas que eu descrevi para vocês. Em cada uma dessas 9, você avalia o desempenho do seu algoritmo nelas. Isso gera um placar geral. E você faz, então, o score desses diversos algoritmos em função disso. Esse aqui é o desempenho básico feito por seres humanos. Foram selecionados aleatoriamente na população. Depois eu explico mais em detalhe como é feito. E eles fizeram todas essas provas, tiveram seu desempenho, e isso aqui teria mais ou menos o desempenho médio humano. E você viu que, então, nessas 3 últimas semanas, 2 novos algoritmos superaram esse desempenho. Um é da Microsoft e o outro é uma parceria da Google com a Universidade Carnegie Mellon. E se você acompanhar, por exemplo, o rápido crescimento desse desempenho, você vai ver que essa tarefa já está sendo superada. Tanto é que esse problema aqui chama-se General Language Understanding Evaluation. Já está sendo proposto agora uma nova tarefa mais complexa, chamada Superglue, com desafios linguísticos ainda mais complexos, de forma a criar espaço entre o desempenho humano e o desempenho da máquina. Ou seja, estritamente falando, não quer dizer que a máquina superou a nossa compreensão, a nossa capacidade de compreender textos. Aqui, a nossa capacidade de compreender textos, avaliado naquelas provas, foi superada. Mas tem outras provas mais complexas, ou coisas que a gente ainda não conseguiu formalizá-lo, que a nossa capacidade de compreensão ainda supera a da máquina. Mas dentro desse escopo limitado, mas ainda assim relativamente amplo, das tarefas que eu descrevi para vocês, já é possível obter um desempenho acima do humano. Nesse placar aqui não tem as datas, né? Mas assim, boa parte desses resultados são extremamente recentes. Acho que o mais antigo tem mais ou menos 1 ano e meio, e esses dois mais recentes, então esse daqui, eu fiz a apresentação na terça-feira, 3 semanas atrás, e esse resultado saiu na sexta, e esse daqui, o do XLNet, saiu, acho que foi a semana passada. E a presença dele nesse placar específico saiu essa semana.
Vou agora mostrar um outro conjunto de dados para a compreensão de texto, para ampliar para você os detalhes de como isso é feito. Então, isso aqui é um outro conjunto de dados chamado Stanford Question Answering Dataset. Ou seja, você seleciona inicialmente 500 artigos da Wikipedia que descrevem algum objeto. Um processo político, um país, a carreira de alguém, alguma coisa desse. E aí você pega esses artigos e você contrata pessoas, depois eu entro em detalhes do que são crowd workers, para criar perguntas associadas a conteúdo descrito no artigo da Wikipedia. Então eles criam uma pergunta e dizem qual seria a resposta esperada presente naquele artigo para responder essa pergunta. Uma vez que eles fizeram isso, você contrata outras pessoas para, dadas aquelas perguntas, criar novas perguntas que se pareçam com as primeiras, mas cuja resposta não esteja no texto. Essas seriam as 50 mil perguntas adversariais e 100 mil perguntas cuja resposta se encontra dentro do artigo. E aí você treina os algoritmos de compreensão de linguagem para conseguirem responder essas perguntas quando são perguntas válidas, cuja resposta está conteúda no texto, ou identificar que a resposta àquela pergunta não está contida no texto. E aí você tem o desempenho humano, também superado, e agora você tem dois ou três, sendo que o grande campeão é esse daqui, né, que foi publicado em maio de 2019, como modelo único. Você vê que os que estão em cima são ensembles, são como se fossem misturas de modelos. Vai ser publicado provavelmente nos próximos dias esse mesmo algoritmo na sua modalidade ensemble, e aí vai superar todos os anteriores. Então, para mostrar também que essa tarefa extremamente complexa, né, de fazer um mapeamento de conhecimento presente num texto e responder a perguntas sobre esse conhecimento, já é feito com um nível de desempenho, pelo menos em inglês, maior do que esses crowd workers. E aí vamos ter que entrar em detalhes sobre o que é um crowd worker. Isso aqui não é o humano típico. É alguém que está sendo pago um valor bem pequeno para uma tarefa específica dessa de ler o texto e responder a pergunta. Se ele erra muito, ele não é remunerado. Mas se ele erra um pouquinho, ele continua sendo remunerado. Ou seja, é como se fosse um ser humano preguiçoso. Ele vai ler rapidamente o texto para tentar responder o mais rapidamente a pergunta, porque o que ele quer, na verdade, é acumular um grande número de pequenas tarefas para o qual ele vai ser remunerado. Existem diversas plataformas que permitem fazer esse crowd working. A mais usada é a da Amazon, chamada Mechanical Turk. Tem toda uma história associada a esse Mechanical Turk, que é fantástico, mas como eu estou com pouco tempo, vou pular para o essencial. A ideia é que esse Mechanical Turk é como se fosse uma falsa IA. Se você tivesse uma boa IA, ela responderia a pergunta para você. Mas a IA, antes de você treiná-la, ela não é capaz de fazê-lo. Então você pega esse conjunto de perguntas e respostas que você gostaria que a IA respondesse, você encapsula isso e você distribui ela automaticamente a um grande número de pessoas espalhadas pelo mundo. Essas pessoas recebem essa carga de trabalho bem pequena. Você pode fazer, às vezes, de... Normalmente, a carga média é algo como 15 segundos a, no máximo, 5 minutos por tarefa. Você responde aquilo ali e você é remunerado por aquilo. Você tem como se fosse um leilão contínuo, que você tivesse um monte de tarefas, as pessoas dão uma olhada na complexidade da tarefa, se elas acham isso adequado, chato ou não, e a remuneração, e elas escolhem pegar uma tarefa dessas. A mesma tarefa é submetida a várias pessoas para fazer controle de qualidade. E elas respondem aquilo. É uma forma muito fácil de você usar pessoas para treinar uma IA. Você pega a tarefa que você quer que a IA saiba fazer, você empurra ela para o número de pessoas cadastradas nesse Mechanical Turk, está em várias dezenas de milhões de pessoas. E aí você tem uma taxa de resposta extremamente curta. Se você é disposto, por exemplo, a anotar 1 milhão de textos, se você tiver um orçamento razoável para fazê-lo, você dá um push disso e amanhã você tem 1 milhão de textos anotados. O problema é o custo de fazê-lo. Então, esses crowd workers não são representantes típicos da humanidade. É o humano preguiçoso, mas que ainda assim tem um incentivo em ter um bom desempenho. E o desempenho dele já foi superado. Agora, um outro conjunto de dados de compreensão de texto, ainda mais complexo. Isso aqui é bem interessante. Então, são provas de inglês, de proficiência em inglês, que foram passadas para estudantes chineses. E são estudantes chineses de 12 a 18 anos,
correspondente ao ensino médio. Então você tem 28 mil trechos de texto, no qual tem 100 mil perguntas. O legal é que cada uma dessas perguntas ela foi criada por um professor chinês de inglês. Ou seja, é algo que põe em destaque tanto a parte de compreensão linguística, como também a capacidade de raciocínio da criança para conseguir extrair do texto uma possível resposta para aquela pergunta. Ou seja, é algo bem mais complexo. E aqui tem alguns exemplos simples. Você dá, por exemplo, o texto e você pergunta para o aluno qual seria um bom título para o trecho de texto. E aí você tem que o professor de inglês, o professor chinês de inglês, ele já sugere um título. E aí você considera que é um acerto pleno da IA se ela consegue sugerir exatamente aquele mesmo título. Mas você tem coisas como, qual foi a atitude do autor em relação aos prêmios da indústria? Aí você tem que fazer uma inferência. A partir da informação, conteúdo no texto, você fazer imaginar um desdobramento daquilo. Ou pode ser uma dedução. Quais das seguintes afirmações está errada de acordo com o texto? Eu vou entrar em mais detalhes com um exemplo específico. Eu vou ler rapidamente esse texto, porque eu acho que ele é bem representativo de que essas tarefas não são triviais. Então, era uma noite fria. O taxista não levou sequer um passageiro o dia todo. Quando ele passou pela estação ferroviária, ele viu um jovem saindo com duas malas nas mãos. Então, o taxista foi até ele e perguntou, "Aonde você está indo, senhor?" "Para o Hotel Vermelho", o jovem respondeu. Quando o taxista ouviu isso, ele não se sentiu mais feliz. O jovem lhe daria apenas $3, porque o hotel ficava perto da estação de trem. Mas, de repente, ele teve uma ideia. Ele levou o jovem através de muitas ruas da cidade grande. Depois de muito tempo, chegaram ao hotel. "Aqui estamos, você precisa me pagar $15, por favor." O taxista disse ao jovem, "O quê? $15? Você acha que eu sou um tolo? Só na semana passada peguei um táxi da estação de trem para este hotel e só paguei $12. Eu sei o quanto eu tenho que pagar pela viagem." Esse aqui é o texto semente. E aí vem as perguntas associadas a esse texto. Primeiro, provavelmente o motorista de táxi recebeu finalmente tantos dólares. E aí qual seria então a resposta correta para isso? Eu pus o destaque aqui nos valores numéricos. Eu fiz uma pergunta dessa para uma colega e ela se enrolou na resposta. Aí eu destaquei, então, estimativa do motorista da corrida seria $3, ele cobrou 15 e o jovem disse que na semana anterior ele tinha pagado apenas 12. Então espera-se, então, que esse jovem indignado com o motorista, ele só queira pagar 12 novamente. E a segunda pergunta, qual das opções seguintes é a verdadeira? Os dois motoristas de táxi eram ambos honestos? Os dois motoristas de táxi enganaram o jovem passageiro? É muito longe entre a estação de trem e o Hotel Vermelho? Ou o jovem conhecia a distância entre a estação de trem e o Hotel Vermelho? Tenta agora explicar o seu processo cognitivo para entender como responder a essas perguntas. E para quem já programa, eu imagino que vocês sabem que com o que vocês sabem de programação, não dá para responder a isso. Isso aqui é muito complexo. Você tem que entender essa ideia de falsas informações, da enrolada de uma pessoa sobre a outra, de o cara que estava indignado com um enrolado, na verdade, ela estava sendo submetida a uma outra enrolada. Enfim, é algo extremamente difícil. Pois, sobre esse tipo de dataset, e aí vai vir o resultado, o algoritmo hoje já consegue acertar 81% das vezes. Então, aqui ele entra em detalhes entre esse M e o H. O M seria o middle school, ou seja, de 12 a 15 anos, e o H, o high school, de 15 a 18. Aí, então, os textos mais complexos, em geral, eles prevêm dessa base dos alunos mais velhos e os textos mais simples dessa parte dos alunos mais jovens. Então, esse resultado, XGLNet, é aqui de junho, da Google Brain, né, com o CMU, que eu falei para vocês. Superou o desempenho dos Turkers, os crowdsourcers que eu falei para vocês, mas ainda está aquém do máximo desempenho possível. Isso aqui foram especialistas humanos que validaram cada uma daquelas perguntas e respostas, vendo se a pergunta fornecida pelo professor chinês era correta ou não, ou se havia alguma ambiguidade. Quando havia alguma ambiguidade, eles mantiveram a pergunta, mas consideram que atingir aquele desempenho de resposta não é necessário. Então, aqui seria o máximo de acerto possível, é 94,5.
O resto seria ruído ou coisas muito ambíguas que eles consideram que não é razoável esperar que alguém acerte. Aqui seria o desempenho médio humano nessas circunstâncias, em que você está estimulado em responder rápido e não necessariamente gastar muito tempo fazendo, e não são especialistas. Ainda que, nesse caso específico, eles contrataram pessoas no Turker que já tinham o status de mestre, ou seja, são pessoas que, em geral, erram muito pouco e todas as suas tarefas são aceitas pelo cliente. Ou seja, não são pessoas que vão tentar responder rapidamente, são pessoas que vão realmente fazer um esforço em acertar. E ainda assim, 73% no desempenho humano, 81% no do Google Brain, no, nesse algoritmo de IA. Inclusive, para a parte mais difícil, onde o desempenho humano caía significativamente. A razão para isso é que justamente o esforço de você responder corretamente essas perguntas mais complexas é muito maior. O texto é mais longo e você tem que passar mais tempo refletindo sobre o que é correto ou não. E a tendência, então, dos Turkers é meio que empurrarem isso com a barriga e não se dedicarem tanto. Ou seja, é por isso que o humano tem uma queda assim, tão significativa entre o dataset mais fácil e o mais difícil. E você vê que a queda de desempenho do algoritmo é muito menor entre esses dois datasets. Isso aqui, e também resultados hiper-recentes, quando eu vi isso daqui, eu fiquei surpreso. Assim. Finalmente chegamos lá na capacidade da máquina entender razoavelmente bem texto humano. Bom, eu falei para você da parte compreensão, mas tinha naquele diagrama o outro lado, né, que é a partir de uma representação da semântica de um texto, melhor, da semântica de intenções ou de objetos que você está querendo descrever, criar o texto que corresponde àquilo. Isso chama-se geração de texto. E teve também resultados significativos em geração de texto. Eu vou falar de um específico, que é esse GPT-2. Então, ele foi treinado da seguinte forma. Ele foi treinado com... Mas os outros também foram treinados basicamente da mesma forma. A principal tarefa de treinamento inicial desses modelos chama-se modelagem de linguagem. E como é que ela funciona? Você pega um texto e você aleatoriamente esconde uma palavra do texto. E diz para o algoritmo, tente prever qual é essa palavra que eu acabei de esconder. Então, ele vai ler a frase, vai ter uma palavra que vai estar omitida, e ele sabe que está omitido naquela posição, e vai ter o resto da frase. Ele vai entender o contexto e vai chutar qual seria a palavra que melhor se encaixaria naquela palavra que foi omitida. E ele vai fazer isso bilhões ou trilhões de vezes sobre todo o seu corpus de texto. Depois de treinado, ele consegue acertar razoavelmente a palavra que está faltando. Mas você entende que para essa tarefa funcionar, ou seja, para o algoritmo conseguir prever adequadamente essa palavra que está faltando, é preciso que ele consiga entender a relação entre as palavras, o significado delas, a semântica que está subjacente àquela frase. E por que essa tarefa específica é adotada? Porque ela usa uma forma de aprendizado chamada supervisionado. Em aquela que você passa para o IA um desafio para o qual você já conhece a resposta. No caso, eu passei uma frase, eu escolhi uma palavra que eu esconderia, logo eu já sei qual é o resultado que eu quero que a máquina adivinhe. É aquela palavra que eu escondi. E, em geral, esse é o principal gargalo em aplicações de IA. A IA, em geral, ela funciona muito bem quando ela é treinada desse modo supervisionado, em que você já sabe o resultado que você espera que a IA produza. A outra forma de fazer é não supervisionado, em que você não tem esse rótulo que seria a resposta correta. E ainda assim a IA tenta aprender alguma coisa. Veja, uma das grandes inovações que está tendo recentemente é que você está conseguindo treinar uma IA de modo supervisionado, mas com um conjunto de dados que inicialmente não teria rótulos. Os rótulos são gerados automaticamente extraídos do próprio dado. No caso do texto, agora que eu falei para vocês como fazê-lo, ficou óbvio, né? Você tem um monte de texto, você não tem rótulos descrevendo o texto, mas você consegue, extraindo palavras do texto, fazer uma tarefa que corresponde a prever a palavra que você retirou. Isso serve de rótulo para aquela tarefa específica. Então, no treinamento então, desse modelo de linguagem, utilizou-se um grande número de textos, pegou-se todo o texto da Wikipedia em inglês,
e mais um monte de outros textos de fóruns de discussão, de extração de livros que estão no domínio público, naquele projeto Gutenberg e coisas desse tipo. E sob essa base grande de texto, treinou-se um modelo que é capaz de prever razoavelmente a taxa de acurácia. Isso é baixa, né? Que mesmo você, se eu escondo uma palavra de um texto, você não conseguiria acertar sistematicamente. Que tem essa questão de ambiguidade, sinonimia. Há várias possíveis palavras que se encaixariam naquele texto. E o que você quer prever é a palavra exata que foi retirada do texto original. O poder computacional para treinar isso aqui é gigantesco. Esse foi... é talvez uma das lições importantes de toda a apresentação que eu vou fazer para vocês. O modelo básico é relativamente simples. Preveja a palavra que foi escondida. E a versão inicial desse aqui, o GPT-1, já tinha um desempenho bom. Eles usaram a mesma arquitetura, tudo igual, mas multiplicaram por 10 a quantidade de texto e multiplicaram por mais do que 10 ainda o processamento. E o desempenho aumentou significativamente. Essa é uma das coisas que eu acho que é contraintuitiva nessa área. O que nós queremos fazer é aproximar a parte de semântica, de racionalidade, de compreensão profunda de um texto. E não sabemos como fazer isso de forma precisa. Mas você tem um monte de subtarefas que estão associadas a essa tarefa complexa que você quer fazer, como essa de prever a próxima palavra. E o que está sendo descoberto empiricamente é que se você faz isso para um conjunto muito grande de texto e faz esse processamento intenso que leva a uma boa acurácia, uma melhora significativa na capacidade do algoritmo de prever essa palavra que está faltando, ele acaba indiretamente compreendendo o texto de uma forma que você não conseguiria programar explicitamente. E aí vem, a meu ver, o que é mais assustador e entusiasmante em relação a essa área é que agora estão treinando o GPT-3 com a quantidade de texto muitíssimo maior e botando ainda mais processamento. E espera-se que essa terceira versão desse mesmo algoritmo vai ser significativamente melhor do que a 2 que eu vou mostrar para vocês agora. Então aqui tem o texto gerado. Aí tem o prompt, que é o texto inicial que foi passado para o algoritmo. E aqui é o texto que ele gerou com base nisso daqui. Vou passar para vocês em português para ficar mais simples. Mas vocês entenderam a lógica como é feito, né? Eu pego um texto original e eu digo, a partir desse texto, continue a história para mim. Aí ele vai entender o que é que está no texto e vai criar um novo texto que seja coerente com aquilo que ele recebeu de input, mas que seja geralmente coerente com todas as bases de texto que ele utilizou antes. Ele vai entender questões de narrativa, questões de coerência textual e coisas desse tipo, que ele vai usá-lo na geração do texto. Então, o ponto de partida é, em um achado chocante, um cientista descobriu uma manada de unicórnios vivendo em um remoto vale anteriormente inexplorado na Cordilheira dos Andes. Ainda mais surpreendente para o pesquisador foi o fato de que os unicórnios falavam inglês perfeitamente. Esse é o texto fantasioso que foi usado como ponto de partida do algoritmo. E agora eu vou ler para vocês extratos do texto que foi gerado automaticamente a partir desse primeiro. Aqui eu vou destacar apenas algumas passagens. Doutor Jorge Pérez, um biólogo evolucionário da Universidade de La Paz, e vários companheiros estavam explorando a Cordilheira dos Andes quando encontraram um pequeno vale sem outros animais ou humanos. Pérez notou que o vale tinha o que parecia ser uma fonte natural cercada por dois picos de rocha e neve prateada. Em seguida, Pérez e os outros se aventuraram no vale. Quando chegamos ao topo de um pico, a água parecia azul, com alguns cristais no topo, disse Pérez. Ao examinar essas criaturas bizarras, os cientistas descobriram que as criaturas também falavam um inglês bastante regular. Pérez afirmou, podemos ver, por exemplo, que eles têm uma linguagem comum, algo como um dialeto ou dialética. O Dr. Pérez acredita que os unicórnios podem ter se originado na Argentina, onde se acreditavam que os animais eram descendentes de uma raça perdida de pessoas que viviam lá antes da chegada dos humanos naquelas partes da América do Sul. Embora suas origens ainda não sejam claras, alguns acreditam que talvez as criaturas tenham sido criadas quando um humano e um unicórnio se conheceram em um tempo antes da civilização humana. Segundo Pérez, na América do Sul, esses incidentes parecem ser bastante comuns.
No entanto, Pérez também apontou que é provável que a única maneira de saber com certeza se os unicórnios são de fato descendentes de uma raça alienígena perdida é através do DNA. Mas eles parecem conseguir se comunicar em inglês muito bem, o que eu acredito ser um sinal de evolução ou, pelo menos, uma mudança na organização social, disse o cientista. Então, estão ou não surpresos pela capacidade de criação desse texto? Então, se vocês olharem com cuidado, vocês vão ver que o texto não é realmente coerente. Ele fala um monte de coisas que não se encaixam perfeitamente nos fatos. Mas numa leitura superficial, você diria que isso aqui é um texto escrito por um ser humano. Ele conseguiu criar um personagem, Dr. Pérez, quando só tinha dito que era um pesquisador e um cientista. Aí ele criou um nome que já tem um lado meio latino, associou a um biólogo evolucionário, uma universidade da região, que tinha apenas Cordilheira dos Andes, fez uma série de inferências geográficas razoáveis, descreveu o local, fontes, picos de rocha, neve prateada. Sim, tem vários elementos coerentes, razoáveis. Agora, você procurar, você também encontra elementos não coerentes. Por exemplo, ele fala aqui de uma linguagem comum como um dialeto ou dialética. Não faz sentido. Mas que tem uma série de pequenas falhas. Mas é algo excepcional. Esse modelo GPT-2 foi considerado tão incrivelmente bom, ultrapassou a expectativa de qualidade do que poderia ser feito pelos próprios cientistas que desenvolveram isso. Então, eles publicaram um artigo que descreve como fazê-lo e publicaram várias amostras de texto geradas pelo algoritmo. Mas eles não publicaram o algoritmo treinado. E disseram que eles achavam que era perigoso demais. Que esse tipo de algoritmo mal utilizado pode ser usado como uma fábrica infinita de fake news. Em que você pega uma ideia que pode ser contenciosa ou às vezes até insultante ou criminosa, você joga isso num gerador, você tem como parametrizar esse gerador para ele ter estilos diferentes e ele vai conseguir gerar infinitos textos que apoiam aquela ideia, que exemplificam aquela ideia, ou que suportam aquela ideia em estilos diferentes, que pode fazer se passar por um grande número de pessoas. Aí você pode inundar redes sociais com robôs fazendo-se passar por seres humanos, defendendo uma ideia absurda que um número apenas muito pequeno de pessoas realmente acredita naquilo. E aí gera uma falsa sensação de que há uma massa de pessoas que acreditam naquilo. Bom, eu falei para vocês que isso aqui era o GPT-2. Estão treinando agora o 3. Há uma expectativa de ganho significativo. A base tecnológica desse GPT-2 é relativamente antiga. Usa um transformer que foi descoberto há um ano e meio atrás. Esses ganhos que eu mostrei para vocês de compreensão de linguagem vão ser utilizados também para geração. Ou seja, esperem que ao longo dos próximos 6 meses a 1 ano vai começar a surgir geradores de texto de um nível de qualidade, a meu ver, vai ser provavelmente indistinguível de textos gerados por seres humanos. E aqui é um exemplo, é um adendo que eu botei, especialmente para quem já entende de machine learning. Já quem não entende machine learning talvez não ficará tão surpreendido. A ideia é como fazer tradução não supervisionada. Eu falei para vocês que a ideia de supervisão é eu digo para a máquina exatamente o resultado que eu quero que ela gera. E aí ela tenta gerar alguma coisa, e se for exatamente o que eu queria, os elementos do algoritmo que contribuíram para aquilo ali são reforçados. Aquilo que contribuiu para um resultado que era diferente do que eu esperava são diminuídos. E, aos poucos, o algoritmo converge para a criação daquilo que eu quero. Então, a forma de fazer supervisionada, tradução, é bastante intuitivo. Sei lá, você vai lá no parlamento canadense, que é obrigado a escrever todos os textos que eles fazem em inglês e em francês. Aí você pega um monte de texto em inglês, um monte de texto em francês sobre a mesma coisa, que foi traduzido por seres humanos. Aí você pega um monte de texto em inglês e diz para a máquina, olha, tenta fazer isso em francês. E você já sabe exatamente o resultado que você quer. E depois você pega a mesma coisa em francês e tenta traduzir para inglês. E você já sabe exatamente o resultado que você quer. Agora tenta imaginar uma outra tarefa. Essa sim, muito mais desafiadora. Eu pego um monte de texto em português e um monte de texto em inglês, mas nunca o mesmo texto.
Por exemplo, eu pegaria um monte de livros da literatura brasileira e um monte de livros da literatura americana e britânica. Ou seja, são corpos distintos, que nunca têm o mesmo livro que esteja nas duas línguas. E eu vou ensinar, eu vou passar esse corpus, um puro em português e um puro em inglês, e vou dizer para ele, aprenda a traduzir aí para mim. Ou seja, eu nunca passei para o algoritmo um só exemplo de tradução. Apenas passei para ele português e inglês. O que é que na prática ele faz? Ele entende português. E ele entende inglês. E depois ele vai fazer um mapeamento dos conceitos da representação interna que ele tem nas duas línguas. Ou seja, quando você passou para ele um monte de texto em português, tinha o termo cachorro. Associado a esse termo cachorro, tinha um monte de características, como pelo, como latir, como uau-uau, como osso. Então ele fez uma relação entre a palavra cachorro e as outras palavras associadas a cachorro. Ele fez a mesma coisa para o inglês. Ele pegou o dog e pegou a associação de dog com várias outras palavras que em inglês são associadas ao cachorro, ao conceito de cachorro. E quando ele tem essas duas representações, ele procura semelhanças nas redes de relacionamento dos conceitos. E aí, por si só, ele descobre que, muito provavelmente, cachorro é dog. Porque as relações de cachorro com as palavras em português se parecem com as relações de dog com as palavras em inglês. E ele faz isso sistematicamente para toda a linguagem. E ele gera, então, um algoritmo de tradução sem nunca ter visto uma tradução. Isso aqui, para mim, assim, é fantástico. Eu conversei com especialistas brasileiros dessa área de machine learning. Quando eu falei para esses resultados, isso era impossível. Como é que você vai ensinar uma máquina sem nunca ter dado um exemplo daquilo que você quer? Mas, enfim, é o tipo de coisas incríveis que começam a se tornar viáveis a partir do momento que você tem uma representação conceitual mais aprofundada do texto. Saltos que você não imaginava que fossem possíveis antes. Bom, agora eu vou partir para a parte de como desenvolver competência em IA. Eu espero que a primeira parte da NLP comprovou para vocês que isso aqui é importante e que vale a pena vocês aproveitarem essa onda. Seja enquanto especificação de funcionalidades que vocês gostariam que seus sistemas tivessem, seja, espero eu, em desenvolver essas capacidades você mesmo. Você ser capaz de utilizar essas descobertas e criar você mesmo as próximas etapas dessa inovação tecnológica. Então, eu sou associado ao grupo de estudo em Deep Learning e Machine Learning de Brasília. Então, é um grupo organizado por voluntários, ele é gratuito, aberto a todos. Na prática, temos algo como 70% de servidores públicos, 15% de universitários e 15% do setor privado. Temos apoio de diversos órgãos. O meu principal co-organizador ele é do Senado, eu sou do TCU, o TCU ajuda bastante, inclusive cedendo o local em que nós nos reunimos. Estamos nos reunindo, nas últimas vezes, no sábado pela manhã. Já realizamos mais de 50 encontros presenciais em um ano e meio de existência. Já chegamos a ter mais de 100 pessoas num mesmo encontro, num sábado pela manhã, sendo 70 servidores públicos. Ou seja, o assunto é bem atraente para tirar 70 de nós de suas camas no sábado pela manhã. Temos mais de 1.200 inscritos nos meetups associados a esses grupos, 750 inscritos no grupo do Telegram, que passa as notícias mais óbvias. As pessoas que concluíram os cursos, temos basicamente três cursos, que seria o Practical Machine Learning, que seria o Machine Learning em geral, sem abordar especificamente Deep Learning, que são as redes neurais profundas. Temos o Deep Learning, já tivemos três turmas, e o Advanced, que tivemos apenas uma turma. No total, tivemos 211 pessoas que concluíram, mas, obviamente, vários deles fizeram vários desses cursos. Daria um pouquinho mais de 100 pessoas que posso dizer hoje que tem uma boa base em Deep Learning, capaz de entender esses artigos. Não é fácil, mas eles têm a capacidade básica de entender os artigos e tentar uma reimplementação. Sobretudo, esse número minúsculo é dos 7 que terminaram a parte avançada. Os nossos membros já participaram de diversas hackathons. Na semana passada, teve a Campus Party. Na Campus Party, teve um conjunto de hackathons. As hackathons mais importantes que utilizavam IA, assim, uma forma enviesada, eu considero que foram da Petrobras e a do Ministério da Saúde. As duas foram vencidas por membros do nosso grupo.
Eu digo até que é covardia, porque o pessoal tem uma formação muito melhor do que a média da formação disponível hoje em Brasília. Ou seja, eles já entram com um aparato tecnológico muito mais sofisticado e que dá uma produtividade muito maior. Ou seja, já começam com uma mega vantagem em relação às outras equipes e geram resultados bons que, em geral, ganham essas competições. É, já organizamos seminários. Tivemos um seminário que foi onde os colegas da ANEEL participaram. Foram 3 semanas atrás. Tivemos lá no TCU. Eram 250 pessoas presenciais e um pouco mais do que isso à distância. Ou seja, mais de 700, mais de 500 pessoas assistindo um seminário de IA aplicada, mostrando resultados desenvolvidos. Apresentamos esse de NLP com o modelo que nós fizemos em português, né, o ILM Fit, e um brasileiro que criou uma empresa, uma startup chamada Data Robot, que é uma das unicórnios. Ela teve uma valoração de mercado que superou US$1 bilhão. E ele criou essa empresa 5 anos atrás, ele e um amigo americano, e em 5 anos de desenvolvimento e investimento nessa área, ela faz AutoML, que é a automação da construção de modelos de machine learning. É usar a IA para ajudar a construir novas IAs. E a valoração de mercado dele teve US$224 milhões de aporte direto, e uma valoração de mais de US$1 bilhão. Esse cara, 3 semanas atrás, estava lá no TCU, explicando para a gente como ele fez isso. É, ganhamos International Fellowship e o nosso foco principal agora está sendo desenvolvimento de projetos. Aqui é a sala de aula com essas 100 pessoas. Dá para ver aqui o cameraman. O cameraman, infelizmente, só esteve presente na primeira aula, mas estamos com a câmera, gravamos nossos encontros agora sem cameraman. Aí, às vezes está desfocado, tem todos esses defeitos práticos, mas acompanhamos. Só que o conteúdo básico não é nosso. A gente pega uma carona nesses cursos de altíssima qualidade, feitos pela Fast AI, tudo de forma gratuita. Ou seja, você pode aprender por você mesmo, e eu recomendo que tente fazê-lo, acesse lá fast.ai, veja o conteúdo dos cursos, e veja se você dá conta de aprender por você mesmo. Se conseguir, ótimo. Se você achar isso muito difícil, participe do grupo, que a gente ajuda você a acompanhar esses cursos. Facilitamos a parte de desenvolvimento e prototipação, ajudamos na parte de implementação, ajudamos a tirar dúvidas de como realizar os treinamentos, toda a parte de plataforma tecnológica, tirar dúvidas conceituais e, sobretudo, guiar os projetos. A gente acredita que a capacitação ela serve apenas para atrair os melhores e ajudá-los a nivelar o conhecimento, mas a verdadeira criação de valor está nos projetos que são criados pelos nossos participantes. Aí estamos presentes em diversas redes sociais. Aqui no Medium temos as publicações geradas com os nossos resultados. O Meetup é o nosso canal principal de localização. No final da minha apresentação, eu vou botar um QR Code para ter acesso fácil. E temos todas as gravações dos nossos encontros. Essa apresentação agora está sendo gravada e vai ser disponibilizada no canal do YouTube. Bom, o curso que nós acompanhamos principalmente é esse. E provavelmente no próximo semestre vamos adicionar um novo curso, especificamente de NLP, da Universidade de Stanford, que usa Deep Learning, gera resultados incríveis. É aquilo que está assim, um passo atrás do que está sendo feito de melhor. E aqui tem o conteúdo desses cursos. Quem entende o assunto vê que é bem avançado mesmo. Na parte de ML, o foco é Random Forest e redes neurais, o básico. E depois no DPL avançado, coisas bem avançadas, como detecção de objetos, classificador com número pequeno de visualizações, NLP com transfer learning, redes gerativas adversariais, que é uma parte maluca que eu gostaria de falar para vocês, mas não temos tempo, que tem várias partes malucas da IA. O que eu mostrei para vocês já é uma delas, de NLP. Tem outras coisas que são ainda mais surpreendentes, porque elas são visualmente impactantes, e elas ultrapassam aquilo que nós imaginávamos que fosse possível, mas requer mais tempo. Super resolução, ele já consegue fazer isso. E aqui uma das coisas que eu tenho mais orgulho é a distribuição desses alunos da Fast AI pelo mundo. Aí você vê que é um curso gigante, com presença em todos os locais, né? Mas o que eu fico orgulhoso é esse destaquezinho aqui em Brasília, que é a maior concentração de pessoas que acompanham esse curso em toda a América Latina. E eu acho que isso aqui é o resultado direto do efeito desse grupo. Mas você vê que a gente está bem atrasado em relação aos indianos. E você não vê nada na China, ou quase nada na China, porque o curso lá é bloqueado.
seja, na verdade, os chineses estão se conectando por proxy em outros locais e logo geram IPs mais diversificados, mas os chineses estão maciçamente presentes nesse curso também. Então, quais são os nossos objetivos do curso? Capacitar e desenvolver IA, estimular o ecossistema brasiliense de IA. A gente acredita muito nisso, que não adianta apenas capacitar, você tem que capacitar, identificar projetos, arrumar patrocinadores dos projetos, arrumar financiadores para transformar um projeto bem-sucedido numa startup e, finalmente, conseguir dar escala para que a startup torne-se um negócio bem-sucedido. O meu sonho seria ver dentro daquelas centenas de pessoas formadas os empreendedores que vão gerar os próximos unicórnios em IA. Então, identificamos demandas por soluções de IA, ajudamos órgãos e empresas a construir isso aqui, fazemos protótipos de uma forma gratuita, ou seja, traga o seu problema, seu desafio e seus dados, a gente tenta motivar os membros do grupo que teriam interesse em desenvolver seu portfólio naquela área, a gente ajudaria você a construir os primeiros protótipos. Reúne especialistas, desenvolve projetos desafiadores e tenta acompanhar essa evolução da IA. Então, nosso foco é em projetos. A gente pode ajudar tanto no desenvolvimento como no suporte para a especificação. E estamos montando também um catálogo de projetos governamentais que já utilizam IA. Essas aqui são usos de IA atualmente no Estado. Não quer dizer que nós estamos fazendo isso, infelizmente, ainda. A ideia é que cada vez mais estejamos presentes. Aí você tem coisas assim que usam uma IA um pouco mais simples, que seria um robô que extrai informações do Diário Oficial e do Comprasnet, mas extrai do texto de um termo de referência, por exemplo, o valor estimado daquela contratação, que é um metadado que não está presente no Comprasnet. E aí, essa ideia de materialidade da contratação é um dos elementos que nos ajuda a priorizar uma avaliação de risco daquela contratação e logo como alocar esforço nosso, TCU, na fiscalização daquele objeto. Você tem o do geocontrole, que usa imagens de satélite para tentar acompanhar a construção de obras públicas. Aí você tem um monte de satélites, um monte de imagens, o desafio está na interpretação das imagens. Aí você usa IA para conseguir extrair da imagem satélite de forma automática características relevantes para acompanhar a construção. Pode ser, por exemplo, sei lá, presença de árvores na ferrovia que está em construção. A gente consegue fazer isso de forma automática hoje. Detecção de erros materiais, isso aqui eu acho que é o que interessaria vocês também. A CGU também está fazendo várias aplicações interessantes. Acho que no judiciário, um dos projetos mais inovadores é esse, o Synapse, que desenvolveu uma plataforma para desenvolvimento de algoritmos de NLP dentro da plataforma. Ou seja, você tem uma ideia de como melhorar o algoritmo, você desenvolve isso, hospeda esse algoritmo na plataforma deles, e esse algoritmo torna-se automaticamente disponível sobre todas as bases de dados que já estão na plataforma. Ou seja, o PJE tem um monte de documentos, você desenvolve um melhor classificador de tipo de peça e automaticamente esse algoritmo estaria disponível para outros órgãos usarem o algoritmo sobre os seus dados específicos. Enfim, eu não vou falar em detalhes dessas soluções, porque eu não as conheço profundamente, né? Estou apenas citando aqui o por alto que eu já conheço. Tem um resultado bem interessante do Vitor, do STF, com a UNB, que a STF contratou a UNB para fazer isso. Eles conseguiram criar um classificador de peças processuais, ou seja, ele vê num processo judicial com um monte de tipos de peças, ele vê uma peça e diz, bom, isso aqui é um recurso, isso aqui é uma decisão, isso aqui é uma interpelação, isso aqui... Ele vai dizendo qual é o tipo de recurso, e isso com acurácia altíssima. Ou seja, já estamos fazendo bons resultados, mas ainda é assim o engatinhar. Com o que eu mostrei para vocês que é possível ser feito, que está sendo feito hoje em laboratório, vocês veem que o escopo de aplicações é imenso. Cabe a nós conseguir tornar isso real. Eu quero a ajuda de vocês para tornar isso possível, pelo menos no escopo da ANEEL. Então, próximos passos. Minha sugestão para vocês é tentem entrar em cursos, grupo de estudo, participar de hackathons. Esse Kaggle é uma ótima ferramenta de aprendizado para quem já é dessa área. Ele te fornece os dados, te fornece o desafio. Você cria o seu algoritmo, manda os resultados do seu algoritmo para a plataforma, ela avalia e te diz quão bom é o seu resultado. Ou seja, é uma ótima plataforma para suportar o desenvolvimento nessa área. E, institucionalmente, tentem tocar projetos pilotos. É dessa forma que vocês vão aprender o que é que funciona, o que é que não funciona, qual é o tempo de resposta, o quão caro ou difícil é conseguir atender uma necessidade de negócio por meio de uso de machine learning. Palestras desse tipo já estão gravadas, né? Eu tenho lá o meu YouTube e, enfim, essa palestra também vai estar lá presente.
E aqui, essa apresentação, originalmente, ela tem 165 transparências. Leva um pouco mais de 3 horas para ser dado em completo. Pulei várias etapas, mas vou passar para vocês agora a síntese final que eu daria com a apresentação completa. Entendi agora. Por que que esse salto de desempenho está ocorrendo agora? Tem várias razões. Uma delas é a grande disponibilidade de dados. Ficou claro com os exemplos que eu já mostrei, e mais ainda nos outros, que eu não pude mostrar, que quando você tem mais dados, em geral, o desempenho do algoritmo melhora. E não tem um claro limite para isso. Se você tem 1 milhão de decisões, ele vai chegar a um certo desempenho. Você põe 10 milhões de decisões, e é quase que certo que o desempenho vai melhorar. Aí você põe 100 milhões de decisões, vai continuar melhorando. É uma das coisas que é diferente do deep learning em relação aos outros algoritmos. Os outros algoritmos, eles têm meio que a capacidade máxima que ele tem de extrair informação dos seus dados. E aí, se você põe, sei lá, 1000 elementos, ele aprendeu o padrão básico, que é o máximo que ele é capaz de expressar. Se depois você põe 10 mil elementos ou 1 milhão de elementos, o desempenho dele não melhora. Ele atingiu a saturação do que aquele modelo é capaz de extrair. Redes neurais profundas praticamente não têm um claro limite de capacidade. Se você consegue aumentar o tamanho da rede, aumenta a capacidade dela, e se você tiver mais dados, em geral, pode-se melhorar a qualidade do resultado. Tem outras limitações de a arquitetura da rede, a capacidade de treinar e a quantidade de dados. Mas, em geral, quanto mais dados, melhor o desempenho que você consegue obter. Então, isso é um dos pilares do aumento de capacidade. Aumentou-se a quantidade de dados. Segundo, aumentou-se a capacidade computacional disponível para treinar modelos cada vez mais complexos. Hoje você tem supercomputadores na nuvem que você consegue alugar por um valor relativamente pequeno por hora. Aí você quer, por exemplo, treinar esse modelo GPT-2. Esse é um desafio. Eles levaram 3 semanas de treinamento usando supercomputadores na nuvem. E eles pagaram, acho que o valor estimado, eles não divulgaram esse valor, né? Mas o professor do curso que eu acompanho estimou que o valor necessário para treiná-lo seria $100 mil. Ou seja, não é algo trivial, não dá para você fazer isso em casa facilmente, mas institucionalmente, se você disser que isso aqui é importante, teria como você conseguir gerar isso daqui. Ou seja, a barreira de entrada hoje ela é muito menor do que era pouco tempo atrás. Então, dados, poder computacional, e a meu ver o terceiro, que é sistematicamente subestimado na mídia em geral, houve ganhos significativos algorítmicos. Os nossos algoritmos de hoje são muito melhores na sua eficiência, na sua capacidade de melhor utilizar os dados do que eram 2 semanas atrás. Ou seja, está tendo uma explosão na melhora algorítmica de como treinar uma inteligência artificial. E é daqui que eu acho que vai vir uma boa parte dos ganhos futuros. Então você tem 3 vertentes, 3 dimensões que são parcialmente independentes, que estão empurrando a IA para frente. Mais dados, mais processamentos e melhoras algorítmicas no processamento. Cada uma delas, por si só, eu acho, já seria capaz de gerar resultados fantásticos num curto período de tempo. Com as 3 juntas, assim, não há limite esperado para o desempenho disso. E aí entra esse último elemento, que é a ideia da revolução do desempenho. Saiam daqui com essa ideia. O que está sendo feito hoje é tremendamente melhor do que era disponível até pouco tempo atrás, e espera-se que essa tendência de crescimento rápido no desempenho e nas funcionalidades continue ainda por mais um tempo. E, finalmente, eu falei disso aqui, é basicamente isso. Recomendação institucional, divulgar a compreensão do impacto esperado da IA, mostrando o que ela é capaz de fazer, o que se espera que ela faça num curto período de tempo. Tenha a sua estratégia de dados. Facilite que qualquer parte da sua instituição tenha acesso aos dados de toda a instituição. De tal forma que você consiga criar seus próprios modelos utilizando seus dados e os dados do seu vizinho. Hoje, as instituições tendem a ser bastante enclausuradas, em que você tem acesso aos dados do seu departamento, mas o departamento ao lado, em geral, você não tem acesso a eles. Construir competências, ou seja, vale muito investir hoje em capacitação nessa área. Os resultados estão sendo fantásticos e é uma área com uma profunda demanda de mercado. Ou seja, se você tem incerteza quanto ao futuro do serviço público brasileiro,
Isso aqui, a meu ver, é uma estratégia bastante segura de capacitação e qualificação. Ganhos de eficiência e inserção em diversos serviços. E aí, finalmente, a última transparência de conclusão. Por que que eu acho que nós devemos priorizar IA? A ciência e a tecnologia está gerando vários resultados bem interessantes em biotecnologia, em nanotecnologia, IoT, blockchain. Há um monte de áreas que são atraentes que você poderia dizer, beleza, vou me focar nessa. Eu acho que IA é diferente. Eu acho que o tipo de resultado que você consegue com a IA supera em muito os melhores resultados que você vai conseguir obter com todo o resto junto. Em parte porque a IA consegue multiplicar os resultados de todos os demais. Enquanto que os demais, em geral, não geram resultados muito melhores uns para os outros. Mas aí eu vou pegar uma síntese que eu peguei de um outro pesquisador, um francês chamado Cédric Villani, que ele combina duas facetas interessantes. Ele é Medalha Fields, que é o equivalente a um prêmio Nobel para matemática. Ou seja, ele é dos raros matemáticos vivos cujo trabalho é considerado tão incrível que ele ganhou esse prêmio. Mas ele também é deputado francês. E na sua função de deputado, ele foi encarregado de elaborar um relatório sobre a posição da França em relação à IA e sugerir para o governo uma estratégia nacional para a IA. Estamos falando da França, que é a quinta maior economia mundial, um país com uma forte tradição em pesquisa e tecnologia. E esse cara está assustado. Então, a primeira razão que ele traz é isso. Por que priorizar a IA? Por necessidade. Que se você não domina a IA, você vai ser dominado por quem domina a IA. Esse francês, ele escreveu, num dos textos dele, que ele teme um processo de cibercolonização. Em que os outros países, e aí claramente China e Estados Unidos, ao dominarem a tecnologia de IA, vão conseguir trivializar as contribuições econômicas do resto do planeta. E aí ele teme que a França se torne uma cibercolônia dos Estados Unidos e da China. Segundo, gosto do desafio. Desenvolver aplicações transformadoras em todas as áreas de atividade humana. Eu nunca vi até agora uma área específica que ajude a produzir resultados interessantes em tantas outras áreas. Você tem, por exemplo, pessoas dessa área de machine learning que ganham competições, por exemplo, de tradução do chinês para o persa. E ninguém na equipe fala nem chinês nem persa. Você tem que dominar machine learning. E você tem os dados e o conhecimento específico da área de aplicação você extrai dos dados. Logo, seu conhecimento em machine learning ele é extremamente geral e amplo e pode ser utilizado em qualquer área de conhecimento. O mesmo cara que ganhou essa competição de tradução chinês em chinês-persa, ele pode, na semana seguinte, participar de uma outra competição do Kaggle de previsão de propriedades físico-químicas dado uma molécula sugerida. E aconteceu isso, financiado pela Pfizer. Eles tinham um monte de moléculas, eles tinham testes fáceis de serem feitos, baratos, que já tinham feitos, e testes biológicos extremamente complexos de serem feitos, que precisava de cobaias e coisas assim. E a tarefa era, dados os resultados daquela molécula nos testes fáceis, preveja o resultado daquela molécula nos testes complexos. A equipe que ganhou isso superou em muito o estado da arte conhecido até então e não tinha um químico na equipe. É isso que eu acho extraordinário. Você domina uma área que é meta em relação às outras áreas. E você gera bons resultados nas outras áreas simplesmente pegando os dados delas, sem necessariamente ter um especialista nessa área. E, finalmente, pelo prazer intelectual de descobrir algo novo, surpreendente e pronto para ser explorado. É agora que está acontecendo. Não aguarde mais 2 ou 3 anos que há uma chance da parte mais fácil dessa onda já ter sido pega. Obrigado, e aqui tem o link para o Machine Learning. Aí, se vocês tiverem perguntas, eu posso trazer aqui a estrutura da apresentação. Então, pode ser sobre os temas que eu já apresentei ou sobre outros temas que eu pulei na divisão computacional ou outras coisas.
Então, se ninguém tiver nenhuma pergunta, eu vou ficar desconfiado, né? Então, colega Lixo. Acho que tem que ligá-lo ainda. Pá, bom dia. É, primeiro, agradecer a apresentação, muito esclarecedor. É notável que a inteligência artificial vem para auxiliar a vida humana em tarefas simples, complexas e agilizar. Eu queria saber se futuramente vai ser possível distinguir o que foi feito por um humano, o que foi feito pela máquina. E no campo ético, como é que isso vai funcionar? Por exemplo, produções intelectuais. Eu já vi que tem IA compondo música, fazendo obra de arte, quadro. Sim. Como é que vai ficar essa questão? No campo acadêmico, no campo ético, o que foi feito, por exemplo, sei lá, um TCC. Eu posso colocar um IA para produzir um TCC, eu posso pegar um IA para produzir um livro. Como é que isso vai ser mensurado na forma ética, na forma monetária? Eu posso criar uma fazenda de produtores musicais, alguma coisa do tipo. É muito legal, assim. Já vi vários exemplos, várias das coisas que você falou já estão sendo feitas. A Springer, ela publicou recentemente um primeiro livro, publicado por elas, pelo menos, escrito totalmente por uma IA. Agora, tem um pesquisador por trás que orientou o algoritmo para escrever de um certo tipo de forma sobre um tema específico. Mas, basicamente, essa IA, ela vasculhou a internet procurando fontes, pegou milhares de artigos sobre o tema, extraiu informação desses artigos e conseguiu construir uma narrativa mais coerente, sintetizando os achados mais recentes de diversas áreas. Ou seja, sim, é possível escrever um livro usando IA. Já teve um leilão na Christie's, que é a maior casa de leilões que... leiloou pela primeira vez um quadro que foi pintado por um IA, acho que foi 200 mil dólares, ainda foi barato, mas já teve vários outros depois. O que mais? Música, já tem música composta, tem uma apresentação da NVIDIA em que começa a mostrar vários resultados da IA, todos apoiados pela tecnologia da empresa, e ao fundo fica tocando uma música orquestral linda, maravilhosa, e no final ele anuncia que a própria música foi composta por um IA. Esse problema que você levantou de direitos autorais, de reconhecimento da pessoa, tudo isso está sendo questionado. Você tem algoritmos que estão sendo publicados hoje, que você pega uma sequência inicial de notas, com aquele texto, né, gerado, e ele vai gerando uma composição posterior daquilo. Teve, inclusive, um gadgetzinho da Google que ficou disponível na página principal deles. Teve um dia desses em que você tinha... você selecionava algumas notas musicais, você botava aleatoriamente, e ele compunha uma obra no estilo de Bach, usando aquela melodia básica que você botou. Aí, assim, me parece claro que o resultado disso era para ser considerado não autoral. É um desdobramento mecânico de alguma coisa. Mas saber como os diversos estados vão se focar em atribuir direitos ou não, isso aqui é uma questão muito que vai variar de país para país. Mas só para mostrar aqui, então, está acontecendo, vai somente aumentar, e, em geral, a minha meta-recomendação é, se você acha que alguma coisa é impossível de ser feita por um IA, pense duas vezes que provavelmente você está enganado. O limite de competências de IA não é realmente definível de antemão. E dia a dia você vê coisas que você achava que ou seria inatingível ou que levaria décadas, que está sendo atingido. Uma das partes que mais me surpreendeu foi essa, da aproximação da parte semântica usando apenas textos. Você consegue, por exemplo, ter uma compreensão do mundo que achava-se até pouco tempo atrás que ia requerer, por exemplo, uma IA incorporada. Ou seja, que tem um robô controlado por uma IA que interagiria com o mundo e entenderia o mundo por experiência direta. E você está vendo que, pelo menos, parte do conhecimento que daria para ser obtido por interação direta
Você está conseguindo extraí-lo a partir de textos, já que os nossos textos refletem a nossa interação com o mundo. E logo a IA consegue inferir características do mundo a partir dos textos que nós escrevemos. Olá, meu nome é Michel. Parabenizo pela palestra. Vou fazer uma pergunta um pouco abrangente, mas como que você definiria a curva de aprendizado especificamente para o Deep Learning hoje? O aprendizado das pessoas, da técnica? Isso, a curva de aprendizado. Por exemplo, eu não tenho conhecimento, eu tenho conhecimento básico, então qual seria a minha curva, não sei nada, qual seria a minha curva de aprendizado para já começar a ter os meus primeiros exemplos a partir de um cenário? Então, eu tenho uma tendência meio otimista de dizer que é muito fácil, entrem que você vai dar conta. Mas já tive vários colegas do TCU que foram na minha conversa, se arrependeram e disseram que não era bem por aí. Então, o curso que, básico que nós acompanhamos, ele tem requisitos extremamente fracos. Basicamente, ele considera que você é capaz de acompanhar o curso se você tiver um ano de experiência em programação. Qualquer que seja a linguagem, qualquer que seja o tempo em que você programou. Considera-se que se você programou uma certa quantidade de tempo, você já interiorizou algumas estruturas de comando, você já entendeu como sintetizar uma ideia em código que permite fazê-lo. Você pode ter perdido a fluência, mas a fluência se recupera durante o próprio curso. O curso usa Python, mas basicamente como cola por cima de uma bibliotecas de alto nível de abstração. Você consegue, por exemplo, treinar uma rede neural para visão computacional, para fazer classificação, por exemplo, de raças de cães e gatos, em 5 linhas de código. Que todas as primitivas fundamentais para conseguir fazer esse treinamento já estão disponíveis em bibliotecas. Ou seja, se o que você quer é ser um mero usuário da tecnologia, eu diria que assim, um mínimo de matemática, um mínimo de computação e muita experimentação. Você já consegue tirar bons resultados. Se você quer ajudar a desenvolver, aí uma base matemática maior ajuda. Mas eu conheço colegas que estão indo por esse caminho, sem essa base matemática, somente pelo lado da experimentação computacional. Ou seja, quando você vê um artigo desse, em geral, ele tem duas partes. Tem toda uma parte matemática, que é o requisito necessário para o artigo ser aceito, que demonstra propriedades relevantes do algoritmo. E esse, o pessoal mais computacional, não entende nada e pula. E depois tem a parte de resultados obtidos, e cada vez mais os artigos agora, eles encaminham o dataset e o código. A velocidade de crescimento nessa área está sendo tão grande que está se impondo uma nova cultura de que se o seu resultado não vier com código, ainda que ele seja maravilhoso, ele vai ser ignorado, porque vai vir um outro resultado, talvez não tão bom, mas que vem com código. A minha ajuda a aplicá-lo, a entendê-lo melhor e a fazer o próximo salto. E o próximo salto vai correr muito rápido, ou seja, o fato de ter o melhor resultado sem código é uma pequena vantagem, é uma desvantagem em relação ao cara que tem um resultado um pouco inferior, mas com código. Ele está tendo uma pressão competitiva nos pesquisadores em publicar os seus resultados mais rapidamente possível. Tanto é que a maior parte dos resultados agora feitos em IA, eles sequer estão passando por revistas científicas. Porque o ciclo de avaliação da revista é muito longo. Você tem hoje o pesquisador desenvolver um resultado, hoje no laboratório dele. Ele escreve uma minuta do artigo, ainda com um monte de erros, ainda com um monte de falhas, e ele joga essa minuta num servidor de preprint. O mais famoso dele é o archive. Assim que está no archive, ele pega a URL do archive e divulga isso na rede social dele, Twitter. Aí tem 500 caras que acompanham esse pesquisador, dão uma olhada no artigo e dizem, puxa, esse artigo aqui é significativo. Replicam isso. No mesmo dia em que um artigo significativo é publicado no preprint, você tem facilmente umas 1000 pessoas no planeta que já leram o artigo. No dia seguinte, você começa a ter críticas do artigo, contribuições, que o cara usa para fazer uma melhora da minuta dele no preprint. É um mecanismo muitíssimo mais célere do que o mecanismo tradicional de você manda uma revista, entra numa fila, depois de uns 2 meses vai ser atribuído a alguém, entra na fila desse cara, depois de uns 6 meses ele vai ler, um cara vai dar um pitaco sobre isso, devolve para você e o ciclo recomeça, e às vezes leva um ano ou mais para conseguir uma publicação. Agora a coisa está muito mais rápida.
Certo, então, o curso básico de Machine Learning, para quem nunca fez nada de Machine Learning, a minha recomendação é começar por ele. E aí você consegue já fazer bons resultados usando Random Forest, que é um algoritmo que quase sempre dá um bom resultado, e os primeiros passos de redes neurais. Então, esse curso da FastAI de Machine Learning, ele tem 12 aulas. A gente, quando acompanhava o curso, a gente fazia uma aula por semana. Nesse outro curso mais avançado de Deep Learning, a densidade de conceitos é bem mais intensa. São apenas 7 aulas, mas a gente intercala 2 aulas do curso com uma aula de laboratório nosso, em que a gente guia os alunos para uma implementação. Isso reduz o nível de desistência, que é muito alto. Tem que reconhecer que, acho que cerca de um pouco mais da metade das pessoas que começam o curso com a gente desiste. Ou seja, é algo muito intenso. Primeiro, que é em inglês, exige uma certa fluência em programação, tem um monte de conhecimentos novos, que toda aula é uma avalanche de novas informações. É muito desafiador. Mas está tudo gravado, ou seja, você pode assistir a mesma aula várias vezes, você tem todo um conjunto de pessoas que ajudam a tirar dúvidas. É muito variável. Eu vi pessoas, eu tenho um colega, por exemplo, formado em jornalismo. Nunca tinha programado antes. Começou uma segunda graduação no IESB, nessa área de ciência de dados. Entrou no nosso grupo, teve um crescimento assim, gigantesco, ganhou uma competição. Ele dedicou mais ou menos um ano e meio e já está gerando bons resultados. Ah, bom, esse cara mergulhou maciçamente e tinha uma pouquíssima base. A ideia é que, em função da sua base, vai ser mais rápido ou mais lento. O que tem é que você consegue gerar bons resultados aplicáveis em uns 6 meses de esforço. Agora, para você chegar próximo do estado da arte, aí leva bem mais tempo. Ok? Outras perguntas? Ah, obrigado por ter ficado até agora. Realmente, uma das provas para mim de que a palestra é boa é quando o pessoal fica no período de perguntas. Primeiramente, obrigado pela palestra. Né? Sim, realmente foi bem esclarecedor com relação até a evolução da inteligência artificial, né? E das possibilidades dos algoritmos. Assim, são duas perguntas. Assim, os algoritmos... Eles são todos livres ou tem algum que é pago ou o acesso é restrito? E a implementação dos algoritmos, né? Quais são as linguagens ou onde que eles... Assim, tem algum tipo de repositório de estudo ou acadêmico que a pessoa pode ter acesso à implementação dos algoritmos e trabalhar, evoluir, customizar? E a última é... Assim, a implementação do algoritmo às vezes é para atender um assunto específico ou um problema específico, né? Por exemplo, sei lá, no caso do TCU, fazer a parte de análise de acordos ou eficiência de acordos. Pegar esse algoritmo que já foi desenvolvido pelo TCU, é passivo de ser customizado ou adequado para uma outra realidade ou algum outro órgão e ser aplicado? É muito difícil? Existe essa possibilidade de reutilização do código, customização do código? Ok. Então, na primeira parte, tem de tudo. Tem plataformas fechadas e plataformas abertas. Só que como esse ambiente é extremamente competitivo, você viu, né, que resultados significativos às vezes são lançados na mesma semana. O resultado disso é que se você tem uma plataforma fechada, você não consegue acompanhar o ritmo. Por exemplo... Desculpa. Alô? Então, tem vários laboratórios de pesquisa que estão acima da média. Mas mesmo esses laboratórios têm dificuldades em captar pesquisadores também excepcionais. Aí, um dos elementos de troca que eles oferecem é que toda pesquisa que esse pesquisador vai conseguir gerar nesse laboratório, ainda que seja um laboratório privado de uma empresa comercial que está querendo ganhar dinheiro com isso, os pesquisadores conseguem impor a necessidade de publicar o resultado, de forma a garantir o seu próprio valor de mercado e o seu reconhecimento enquanto bam-bam-bam da área. Ou seja, pouquíssimas são as empresas que estão conseguindo gerar bons resultados de uma forma fechada. Tem segmentos, por exemplo, resultados e aplicação de IA no setor financeiro,
Cara, tá quase tudo secreto. Tem 4-5 pesquisadores anômalos que publicam seus resultados, mas o padrão é o segredo. Já nessa área de percepção, linguagem, visão, quase tudo está sendo público. Por causa da velocidade de desenvolvimento. Está sendo tão rápido que, se você tentar fazer as coisas sozinho, de forma independente, você vai ser totalmente atropelado pelos outros que estão colaborando. Depois, quanto às plataformas, a linguagem que está meio que basicamente dominante hoje para quase tudo relacionado a IA é Python. Mas é o mínimo de Python. Você não está, em geral, escrevendo nada diretamente. Assim, o código básico que você escreve de como fazer alguma coisa não é escrito em Python, é escrito em diversas linguagens, basicamente C. E às vezes até em CUDA, para poder ser executado numa GPU, e às vezes até em assembly. Mas aí são especialistas. O que a maior parte das pessoas usam são as bibliotecas de alto nível de abstração, e aí eles costuram as ligações entre as bibliotecas usando Python. Quantas bibliotecas? Hoje tem umas 10 bibliotecas mais usadas, mas há uma forte concentração em duas. Uma é a TensorFlow, que é a da Google, e a outra é o PyTorch, que é o do Facebook. Você vê que boa parte dessas inovações são associadas a grandes laboratórios, associadas a essas mega empresas. A razão disso, dupla. Eles têm uma maior quantidade de dados e eles têm uma base gigantesca de processamento. E isso gera uma vantagem para eles em relação a laboratórios de outras empresas ou laboratórios acadêmicos. Aí eu tenho, na parte de relevância econômica, eu ponho o ranking das empresas com maior cotação na bolsa. Você vai ver todas elas, 7 das 10 maiores são de tecnologia. E essas 7 estão investindo maciçamente em IA. Eu acho que pelo menos uma parte dessa valorização esperada desse valor não está pelo o valor que ela entrega hoje, mas na expectativa que ela tem de ser um player significativo para IA no futuro. E logo os investidores, os especuladores, estão apostando o dinheiro deles no quem vai ganhar essa corrida para IA. Então, isso aqui é para a plataforma. E, finalmente, a última pergunta era sobre... Sim, reuso. Então, se você pegar o machine learning tradicional, em que você faz algo bem específico para o seu problema, em geral, é pouco reutilizável. O que tem que agora, com o deep learning, você faz essa divisão do seu problema. Se o seu problema envolve, por exemplo, muita... compreensão de linguagem, você não vai criar um algoritmo de compreensão de linguagem do zero para o seu problema. Você vai já utilizar um algoritmo já existente de compreensão geral de linguagem em geral. No caso, a gente usa, por exemplo, o RMFit, que foi otimizado para inglês. Aí você pega a mesma arquitetura dele, não muda nada, e treina ele do zero para português. Uma vez esse algoritmo já treinado, ele entende português. Aí você treina ele no seu corpus de dados do seu órgão. Uma vez você treinou ele no corpus de dados, você treina ele finalmente numa tarefa supervisionada específica. Então, esse último algoritmo, ele serve basicamente para aquilo. Mas aí você faz um passo atrás, você pega o algoritmo treinado para compreensão de textos da ANEEL, já vai ser usado para uma outra tarefa, diferente da primeira. E você pega um passo ainda atrás, treinado em português, você vai utilizar isso para o TCU, por exemplo. Mas, por exemplo, o que a gente quer fazer um algoritmo que não seja apenas treinado na Wikipedia em português, mas que seja treinado também em documentos jurídicos em geral. Aí ele vai aprender o juridiquês em português do Brasil, que é algo bem mais específico. E ainda não treinamos isso, treinamos apenas usando a Wikipedia em geral. Mas enfim, em suma, tem como você ter um forte nível de reuso, desde que você parta dessas premissas mais abstratas e só no final faça algo específico para o seu problema. Mas se você tentar treinar do zero para o seu problema, o nível de reuso é menor. Okay? Mais alguma pergunta? Primeiramente, parabéns pela palestra aí, muito interessante. Eu tenho uma dúvida nessa parte de treinamento de texto, assim, em português em geral. A área que a gente está trabalhando em relação à ouvidoria, a gente tem bastante texto, só que a gente está tendo problema em limpar a parte de stop words, antônimos, sinônimos. Você recomenda alguma base de dados?
Então, esse problema da limpeza dos dados, ele é muito presente no machine learning clássico, em que a capacidade de compreensão do seu modelo é tão limitada que você quer guiá-lo para que ele não perca tempo com lixo. Sim. Os melhores modelos já não têm mais esse problema. Você joga o texto bruto, você não tira stop words, você às vezes nem faz nem correção ortográfica, ele se vira. Entendi. Ele consegue, por exemplo, tem... É impressionante, tem todo um arco de evolução do NLP. Um dos pontos que era muito legal, 2 anos atrás, chamava-se Word Embeddings, uhum. em que você pega todas as palavras do seu vocabulário e você sintetiza uma representação de cada uma dessas palavras como coordenadas dentro de um vetor. Aí você escolhe, por exemplo, eu quero um vetor que tenha 100 dimensões. E aí você tem a palavra cachorro. Aí esse cachorro vai ser 0.5 na primeira dimensão, 0.4 na segunda, e vai assim até o final. Sendo que a forma como a palavra é representada no vetor é uma tarefa aprendida pelo algoritmo. Ou seja, ele pega um corpo gigantesco de texto e ele vai tentar criar uma representação vetorial para cada uma das palavras em função do seu contexto de uso. Uma das formas de se fazê-lo é você pega o texto, você cria um gargalo que obriga a rede neural a encontrar uma representação a mais condensada possível dos dados e depois reconstruir o dado original. E aí, se ela consegue reconstruir o dado original com o mínimo de erro, você considera que aquela representação intermediária, densa, ela é eficiente. Aí, essa representação intermediária, ela serve de vetor de representação das palavras. Aí descobriu-se que, por exemplo, nessa representação vetorial das palavras, ele já consegue aproximar elementos semânticos. Eu vou dar um exemplo. Você treina dessa forma uma representação vetorial das palavras, e aí, então, você, para cada palavra do seu vocabulário, você vai ter um vetor associado. Aí você pega, por exemplo, o vetor associado à palavra rei. Ele vai ter lá suas dimensões e seu tamanho. Você pega o vetor associado à palavra homem. Vai ter também um outro vetor. Então você faz uma operação vetorial agora sobre os vetores. Você vai pegar o vetor de rei e vai subtrair dele o vetor de homem. Depois você vai adicionar nele o vetor de mulher. Ele vai gerar um vetor resultante. Aí você procura na sua base de vetores qual é o vetor mais próximo desse. E vai ser o vetor rainha. Ou seja, ele conseguiu aproximar relações semânticas das palavras sem que ele tenha sido diretamente induzido a fazê-lo. Simplesmente na forma como ele representa as palavras. Assim, outra coisa assim, fantástica. Ou seja, para responder a sua pergunta, se você quiser utilizar algoritmos como Random Forest, por exemplo, Bag of Words, TF-IDF, sim, fazer uma limpeza do seu conjunto de texto é útil e gera, em geral, um ganho de desempenho. Se você está utilizando modelos mais complexos, você não precisa mais disso. Inclusive, quando você faz, piora o desempenho. Os modelos melhores, eles utilizam até pontuação. Se a pontuação nos ajuda a entender o texto, também ajuda um algoritmo mais complexo a entender o texto. Ok? Outra pergunta? Então, uma coisa que eu gostaria muito de ter apresentado, mas não deu tempo, né? Teria sido essa parte da relevância econômica. Que eu acho que é uma das lições que a gente tem que tirar daqui, que essa corrida da IA é uma das raras corridas que a gente não pode perder. Já perdemos historicamente várias corridas enquanto nação brasileira, Estado e sociedade. Mas várias das corridas que nós perdemos, elas nos deram uma desvantagem em relação aos outros países, mas que era possivelmente compensável. O que eu temo é que com a IA seja diferente. É aquela corrida que determina o sucesso de todas as demais. Ou seja, eu acho que quem conseguir ter uma vantagem significativa em IA vai usar essa vantagem para ganhos de produtividade industrial, para ganhos de produtividade agrícola. Você vai ter drones que vão conseguir fazer, digamos, hiper-otimização da produtividade planta a planta. Ele vai poder mensurar o quão cada uma das plantas está saindo, vendo a falha ou a falta de cada uma delas e trazer para cada uma das plantas aquilo que ela precisa. Eles vão conseguir ter uma produtividade nisso muito maior do que a nossa se ficarmos atrasados em relação à IA. Ou seja, eu acho que para IA não tem como a gente ser apenas um cliente, um usuário. Temos que ser pelo menos um copartícipe, sendo capaz de entender o que está sendo desenvolvido e adaptá-lo por nós mesmos. Essa eu acho que é uma das mensagens que eu quero guardar. Temos que investir mesmo nessa área.
Obrigado, então, pelo tempo de vocês. E espero vê-los no grupo de estudo. Isso, e quando a gente começou a...